bocas, se você é de meus milhares de homens, não é nada de ela. Qual é a passinha entre nós? Qual é a passinha entre nós, amor? Que é tão gostosinha. Abre os periódicos, eu sei que ela é entró. Mordos e leite na tua chorada, que nos tornava. E ervas e pânicos venenes marialenses. Que tal, meu Deus, mais um?